O que você acha desse cara aqui? Bom? É tranqueiro? Bora falar dele e do Tottenham neste vídeo. É verdade que o Tottenham viveu momentos mágicos nos últimos anos. Sob o comando de Pochettino, a equipe se colocou muito competitiva na Premier League nos últimos anos. Além disso, chegou a uma final de Champions League na última temporada, algo que nunca tinha acontecido por nenhum treinador. O cara realmente fez um trabalho muito bom. E é difícil falar isso, né? Porque eu odeio elogiar argentino. Ao todo, foram 5 anos à frente dos Spurs. Nenhum título, é verdade, mas um dos principais trabalhos em nível de Europa dos últimos tempos rendeu toda uma reestruturação do clube. Além dos quase troféus, o argentino foi crucial para o desenvolvimento dos jovens. Então teve Harry Kane, Dele Alli, Son, Eriksen, Winks, Trippier, Alderweireld, Vertonghen, Dembélé, Dier e Rose despontaram sob o comando de Pochettino. Todos eles atingiram o melhor nível de suas carreiras nesse período. Muitos surgiram ali, como Kane, por exemplo, um jovem atacante que acumulava empréstimos por equipes de divisões inferiores. Considerar um time forte já é, por si só, um reconhecimento do trabalho que foi desenvolvido. De fato, o treinador deixa a equipe em outro patamar, não só na Inglaterra, mas com uma reputação mundial muito maior. No fim das contas, Pochettino fez 293 jogos pelo Tottenham, 160 vitórias, 60 empates, 73 derrotas, dando uma média de quase 2 pontos conquistados por partida, um número bem alto. Nesse período de 2002 dias, utilizou ao todo 67 jogadores. Em pouco tempo, o Tottenham já havia anunciado o substituto de Pochettino. E o perfil escolhido, acima de tudo, mostra uma ideia mais pragmática de quem comanda o clube. Com uma estruturação toda refeita, né? Finalmente chegou a hora de ganhar e o homem à frente da equipe deveria ser um vencedor. E se a gente pensar por essa ótica, dificilmente a gente chega a nomes que não tenham a efetividade de Zé Mourinho nos últimos anos. Principalmente se tratando de futebol inglês. Só da Premier League, por exemplo, o português já foi campeão 3 vezes com o Chelsea. Além disso, carrega troféus importantes com a Inter, Manchester United, Real Madrid, Porto. Champions League, por exemplo, foram 2, né? Fora os outros campeonatos nacionais ao longo da carreira. Apesar de um perfil extremamente vitorioso, Mourinho também traz consigo algumas dúvidas, e elas surgem justamente por conta de seus últimos trabalhos, estes sim, menos vitoriosos e principalmente com uma nítida falta de consistência. O United, por exemplo, que se trata do seu último trabalho antes dos Spurs, foi um time de altos e baixos, e muito mais baixos no final das contas, né? Apesar do título da Liga Europa, o treinador teve forte investimento nos Red Devils, né? Porém, passou longe de produzir um futebol de grande competitividade. O seu Manchester era uma equipe extremamente morosa, com posse de bola improdutiva e que defensivamente também não conseguia se sustentar dentro dos jogos. A sua saída foi marcada por polêmicas e confusões com peças importantes do elenco. Eu acho que o Pogba ali foi o caso mais emblemático de todos. Outro ponto que joga contra o Zé Mourinho é um rótulo de defensivo, né, vamos dizer assim, que o treinador ganhou nos últimos anos, né? Essa fama de retranqueiro ganhou força em 2010, né, quando o próprio eliminou o Barcelona de Guardiola com um jogo impecável em questões defensivas. É importante falar isso lá no Camp Nou. Então ele venceu os catalães em casa por 3-1, deu a bola para os espanhóis e perdeu por 1-0 no jogo de volta, se classificando para a final. Alguns momentos do United e Chelsea fortalecem essa imagem que acompanha o treinador português de forma implacável nos últimos anos. Por conta disso, os torcedores do Tottenham, com alguma razão, acostumados a um jogo mais ofensivo, de posse e marcação lá no alto, ficaram com a pulga atrás da orelha. Mas esse rótulo talvez seja uma das meia-verdades mais estabelecidas no futebol atualmente, né? O Mourinho definitivamente não é só isso, né? Seu Porto, por exemplo, era extremamente envolvente, né? O trabalho no Real Madrid, apesar dos contra-ataques muito fortes com o Cristiano Ronaldo e Di Maria, também teve grandes momentos de posse, assim como também os times montados no Chelsea. Independente da forma de defensivo, né, de retranqueiro ou não, o Mourinho precisa realmente mostrar mais, né? Em termos de desempenho, seus times recentes não entregam nem perto do que já entregaram há alguns anos.
e o início do Tottenham já mostrou algum horizonte. É óbvio que são apenas dois jogos, mas já foi possível ver algumas das ideias do novo treinador em campo, né? A principal delas é a busca por um ataque mais posicional, com jogadores melhor distribuídos no campo ofensivo e uma busca por um controle através da posse de bola. Na vitória sobre o West Ham por 3-2, né, pela Premier League, algumas mudanças estruturais já foram bem perceptíveis. A primeira delas é na saída de bola. A gente pode ver que o Mourinho ele tem usado uma saída com três jogadores, o Davis, que é o lateral esquerdo, se junta aos zagueiros para iniciar as jogadas. Um pouco mais à frente, né, a dupla de volante Dier e Winks, que se aproximam e ajudam a bola a sair com qualidade na defesa. O sistema tático também mudou, né, nos dois confrontos que teve até aqui, o Mourinho utilizou muito o 4-2-3-1. As mudanças foram mais nas peças, né, alterando características e deixando o time mais ofensivo no duelo contra o Olympiacos em casa. No lugar de Dier, que é um volante bem defensivo, ele usou o Eriksen como um segundo volante ao lado de Winks na partida pela Champions League, em que os Spurs saíram perdendo por 2-0 e buscaram a virada no segundo tempo. Quem ganha sobrevida com o novo treinador no comando é Lucas Moura, que eu, como São Paulino, particularmente gosto muito. Não, melhor você cortar essa parte de São Paulo. Ele foi bastante utilizado na temporada passada, vinha tendo poucas oportunidades aí nessa nova temporada 2019-2020. Se com o Pochettino ele atuava muito como um segundo atacante, né, quase sempre ao lado de Kane, dando mobilidade ofensiva, com o Mourinho a gente já percebeu que nas duas partidas até agora ele foi titular jogando mais aberto pelo lado direito. Apesar da nova função, o Lucas tinha liberdade para flutuar por dentro e chegar na área, né? Não à toa, ele fez um dos gols da última partida. Em fase ofensiva, ele acaba virando o jogador mais perto do centroavante, justamente para abrir o corredor direito, onde o lateral Aurier tem mais liberdade para avançar. Desde a sua chegada ao Tottenham, o Mourinho não poupa elogios ao ponta brasileiro. Inclusive, contou que quando ele estava no Real Madrid, pediu a contratação. Na época, no entanto, o Lucas acabou trocando o São Paulo pelo PSG, onde não teve grande irregularidade de atuações. O treinador também fez questão de reforçar o discurso e apontar outros jogadores que admira no atual elenco londrino. Eriksen, por exemplo, foi um dos pedidos de contratação ainda nos tempos de United. Mais uma vez, é importante ressaltar que é praticamente impossível fazer uma análise mais profunda de Mourinho no Tottenham, né? Afinal, são poucos jogos até aqui, poucos dias e pouco treinamento do português em Londres. No entanto, né, o recado já foi dado. Os Spurs esperam, enfim, levar troféus. Zé Mourinho é um dos treinadores mais importantes do mundo, ainda em atividade. Não pelos resultados, mas tudo que proporcionou em relação à metodologia e jogo nos últimos anos. Tido como defensivo e ultrapassado, né, o português tem uma chance agora, uma chance de ouro para voltar a montar times que praticam um futebol envolvente e competitivo. Vamos acompanhar aí o Tottenham e o Mourinho, espero que ele faça um ótimo trabalho. Se você tiver curtido, dê um joinha e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço!